Nhoii, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E então, eu vim falar pra vocês que aí embaixo na descrição do vídeo vai ter todas as informações do meu Instagram e do meu outro canal. Se você quiser lá se inscrever no meu outro canal e quiser me seguir no Insta, o link vai estar aí na descrição. E aproveita e já se inscreve aqui no canal. Agradeço a todo mundo que me apoia e é isso. Um beijo nos seus cores. E fiquem com o vídeo.